next time. Aí, que ele vai querer levantar-se, vai querer sair. There you go, Chad. Roll him, roll him. Knees up, roll him. Roll him, stand up. Stand up. Segura, segura aí. Vai. Segura, segura aí.
rosso qui. Outro lado. Entra o braço e o teu corpo. Vai. Go underneath, both hands, right now. Dá o braço. Aí entra o braço. Mata aí. Two minutes and 50 seconds in the first round from the red corner.